Daí dá um zoom assim, ó. Tá filmando já? Deixa eu chegar mais perto lá, mãe. Eu vou lá! Oi, Doncília! Oi, Doncília! Olha o arco-íris saindo da porta de casa, Doncília. Olha aqui. Ô Maria, o arco-íris engole! Otávio! Otávio! Escuta! Ô chifrudo, espera eu falar! O arco-íris diz que você ficar na boca dele, ele chupa você e vai soltar lá não sei onde, lá no fim. Olha, que coisa mais linda. Filmar pro Júnior ver.